vídeo com a gente do canal do YouTube. Hoje a gente vai falar sobre sublime. Esse termo aí que aparece muito em arte, um termo super ligado à filosofia, mas que às vezes a gente fica, o que é esse negócio sublime? Então, esse conceito surgiu aí na época alexandrina, então aí ainda na antiguidade, e um pensador chamado Pseudo Longino escreveu aí um tratado sobre o tema. E aí, segundo ele, o sublime era então a expressão de grandes, nobres paixões. Então, paixões de sentimentos, assim, né? Sentimentos muito fortes, muito intensos. Então, aí, por exemplo, as paixões nos poemas homéricos, as paixões nas tragédias gregas. Ainda segundo ele, esse sublime era um efeito da arte, então era um negócio não natural, né? Um negócio que não há na natureza. Então, seria a aplicação de algumas regras para causar no espectador, né, um certo prazer. E ele ainda fala da participação sentimental, tanto do criador da obra, quanto do apreciador da obra. E esse tratado dele circulou bastante no século XVII, porque ele foi traduzido para o inglês e para o francês, então mais pessoas, né, tiveram acesso a esse escrito, mas foi realmente no século XVIII que essa ideia do sublime foi retomada. E houve aí uma certa mudança nesse conceito. Então, basicamente, nessa época, o sublime vai ser algo que é bonito, mas que ao mesmo tempo pode ser feio, terrível ou doloroso. Por exemplo, a morte, algumas representações da morte, representações de tempestades da natureza. E nisso a gente vai ter muitas representações da natureza, e a natureza vai ser vista como sublime. Então, a natureza sendo bela, mas ao mesmo tempo podendo ser terrível. Então, pensa, sei lá, uma tempestade, uma avalanche, sei lá, um negócio que destrói o homem. Né, pode destruir a arquitetura, pode matar as pessoas. Então, algo pode ser terrível, que pode ser assustador. A grandeza dessa natureza também podendo ser assustadora, né, porque mostra a pequenez do homem em relação a essa grande natureza. E isso é condizente com a época, que foi uma época aí de grandes exploradores e viajantes. Então, tinha-se um gosto pelo exótico, pelo diferente, pelo curioso. Tinha-se interesse em descobrir novas paisagens, novos costumes. Então, essa ideia do algo espantoso, algo terrível, né? Não aquele belo, o belo e o bom, que é outra noção filosófica aí, mas o belo, que ao mesmo tempo também pode ser feio, terrível ou espantoso. E um dos grandes artistas que a gente vê muito nas pinturas, sobretudo ligado a essa parte da natureza, é o Caspar David Friedrich, que ele tem muitas representações dessa natureza bela e terrível ao mesmo tempo. E também tem uma das obras dele, O Caminhante sobre o Mar de Névoa, que mostra, né, um homem de costas aí contemplando um penhasco, que tem muita névoa. Então, mostrando, quem sabe, também esses exploradores, né? Alguém que está aí passeando pelas montanhas. Montanhas que, inclusive, poderiam ser vistas de uma maneira de chegar mais perto de Deus, através dessa contemplação aí. Então, a gente vê esse personagem de costas e pode se projetar nele. Então, quando a gente não tá vendo o rosto dele, a gente pode ver como se fosse a gente mesmo olhando aí esse penhasco. Então, a gente vai ter aí uma espécie de processo de purificação do espectador, né? Uma catarse através da contemplação dessas obras. Liberando-se, assim, de paixões, as quais por si só não causam prazer. E essa época a gente vai ter também um certo gosto do gótico, entre aspas, não exatamente o período gótico. Mas então, por exemplo, a gente vai ter um gosto por ruínas. Então, essas ruínas aí pitorescas, desproporcionais e irregulares, mas é uma admiração das ruínas diferente, por exemplo, da Renascença. Na Renascença, admirava-se, por exemplo, as ruínas romanas, mas não apreciando o fato de elas serem ruínas. Apreciava-se, né, tentando imaginar como seria, nos dias de glória, aquelas construções, por exemplo. Então, para tentar ver como era na época romana. Aqui, não, é realmente a ruína mesmo, pela passagem do tempo, pelo incompleto, por esse tempo, né, inexorável, que não deixa de passar e devora a tudo e a todos. E eles gostavam também dessa história da vegetação, meio que tomando de volta aquele espaço, né? Essa vegetação cobrindo, então, bem pitoresco, assim.
E ainda nesse contexto do gótico, a gente tem, por exemplo, na literatura, muitas histórias que se passam em castelos antigos, castelos meio em ruínas, locais em ruínas, locais assombrados, fantasmas, um rolê meio assim ligado com o horror. E aí a gente tem essa ideia do horror que pode causar prazer, o horror que pode ser belo. Então, várias representações de vários artistas, por exemplo, o Fuseli, aquela famosa O Pesadelo. E tem toda uma história também da poesia cemiterial e do erotismo mortuário. Então aí, ligando a morte, né, vendo a morte de uma maneira bela e às vezes também podendo ser erótica. Então, basicamente, se a gente for pensar em sublime, na maior parte das vezes fala-se então desse tipo de representação que é ao mesmo tempo bela, mas também pode ser às vezes meio feia, meio estranha, meio desproporcional. É terrível, espantosa, é algo assustador. Então, algo bem ambíguo aí. Então, um belo que não é aquele belo bonitinho, belo e bom. Algo que é mais do que isso. Que algumas vezes até parece contraditório, mas não é. É meio que isso. Então, eu espero que vocês tenham entendido o que é o sublime. Se ficou alguma dúvida, deixem aí nos comentários. E se tiver outros temas sobre os quais vocês gostariam que eu falasse, deixem aí nos comentários também. Vocês sabem que a Aline geralmente cumpre suas promessas e faz os vídeos. Então é isso, beijinhos e até a próxima.